31 anos. Eu não queria saber da minha moradia, não. Porque a minha moradia para mim é tudo. Só os meus conhecimentos, né? A igreja bem pertinho. Que eu sou da igreja, do Coração de Jesus. Aí chega e me dói por dentro. O senhor acredita? As meninas me disseram, mãe, a senhora está triste. Eu disse, tô triste, que eu não quero sair do meu campo. Somente por vir que eu saio, né? Mas eu não queria sair. Então, tem meus vizinhos, tem meus conhecimentos, tem minha igreja muito perto que eu posso ir. Aí eu sinto. Sinto muito. Chegasse o filho de Deus que ajudasse a ajeitar a minha casa, eu não saia para canto nenhum. Quando foi em março do ano passado, eu não estava aqui, mas eu assisti tudo. Lá de fora, eu estava na Bahia, quando meus irmãos, minha mãe, ela ficou muito aperreada, chorou muito com isso, né? Mas eu, em seguida, depois de uns 2 meses, eu vim embora para casa e vi que essa parede aqui, ela tinha cedido muito. É, que nem você pode ver aí, ela já baixou por torno de 8 centímetros, né? Ou 10 mesmo, porque como aconteceu isso aí, a linha também deve ter vindo junto. Então deve ter empenado aí descido uns 10 centímetros, né? A casa tem 4, 5 cômodos, todos eles estão danificados. Todos eles estão danificados. Cozinha está tudo danificada, quintal está danificado, a casa está toda danificada. Aqui, eu cheguei em 90. Ao todo já são 14. 14 pessoas. Só que a minha filha com medo aí que saiu daqui. Tá lá na Santa Lúcia, com os filhos. Tem duas filhas minhas lá na Santa Lúcia. Não gostaria de sair, né? Eu queria conserto, né? Que consertasse. Mas eu não me interesso não de sair da minha casa, não. Eu nasci e me criei na Camaragibe aqui, que é por trás do sanatório. Aí de lá a gente veio pra aqui. Eu já tenho uns 45 anos de conhecimento, de convivência com as pessoas. Meu filho trabalhava, ele trabalhou em Minas Gerais, aí mandava o dinheiro para pagar o pedreiro, sei que eu coloquei 12 colunas e a cerâmica. E eu vendendo milho e pamonha. Mas tem jeito não, eu sinto. Eu sinto. Eu sinto, pra mim, isso aqui é tudo pra mim. Né? Foi onde eu criei meus filhos. Né? Agora, se me der outro canto, né? Vou fazer o quê? Mas eu sinto sempre. Não vou dizer que eu não sinto, que eu sinto. Quem é que não sente estar no canto há 31 anos e sair, né? Minha mãe. Eu confio, confio em Deus. Eu confio em Deus. Mas é ser o que Deus quiser, né? Ela diz, mãe, não tenho medo, não tenho desgosto. Não, eu tenho. Tenho pena. Eu não vou mentir. Agora, se for preciso, tenho que sair. Me botaram num cantinho, me deram uma casinha boa. Né? Aí eu tenho que sair, né? Mas quando passar, choro. E me mandaram sair do pinheiro. Mas para onde eu vou sem dinheiro? Um teto e 4 paredes nas quais eu pendurava minha rede e cochilava após almoço. Assim era o meu lar, seu moço, que vai sucumbindo, rachando, caindo, descendo ao fundo do poço. Voltarei à antiga rua Belo Horizonte. Se alguém souber, então me conte. Olha ali, moço, olha ali, defronte. Veja a abóbada celeste bastante fechada,
Veja quantas nuvens carregadas. É água, moço. É água. É água vindo sem trazer felicidade. O que será da minha cidade? Depois da tempestade, haverá terremoto, haverá um colapso. De quem foi o lapso? E quem foi relapso? E a Lagoa Mundaú, mãe de todo sururu, que sempre foi tão explorada, de repente não será mais nada? Voltarei a ver meninas vestidas de bailarinas, entrando e saindo do balé? Será que daquele caldinho, no tradicional barzinho, provarei uma colher? Veja só, seu moço, essa vida como ela é. Quando a gente pensa que vai sossegar, ela deixa tudo de pernas para o ar e nos obriga a recomeçar. Pois é, moço, o que será desse lugar? O que será?